Rousseff abriu hoje a Assembleia Geral da Organização das Nações Unidas em Nova York. No tradicional discurso, ela condenou a espionagem e disse que a ação, além de afrontar a soberania dos países, também viola os direitos humanos. Dados pessoais de cidadãos foram indiscriminadamente objeto de interceptação. Informações empresariais, muitas vezes de alto valor econômico e mesmo estratégico, estiveram na mira da espionagem. Também representações diplomáticas brasileiras, entre elas a missão permanente junto às Nações Unidas e a própria Presidência da República do Brasil, tiveram suas comunicações interceptadas. Imiscuir-se dessa forma na vida de outros países fere o direito internacional e afronta os princípios que devem reger as relações entre eles, sobretudo entre nações amigas. E para conversar sobre os possíveis desdobramentos do discurso da presidenta Dilma e o papel do Brasil no cenário político externo, está no estúdio conosco o professor de Relações Internacionais da Universidade Ritter dos Reis, Fabiano Mianichuk. Boa noite, professor. Tudo bem? Boa noite. Boa noite. Obrigado. Muito obrigado pela sua presença aqui com a gente no Jornal da TV. Professor, então, qual a principal barreira que o Brasil precisaria, então, superar para que possa fazer parte diretamente do Conselho das Nações Unidas? Na verdade, há uma aspiração do Brasil a fazer parte do Conselho de Segurança das Nações Unidas já há bastante tempo. E, de certo modo, a maior assertividade da Dilma Rousseff no discurso criticando a postura dos Estados Unidos indica que o Brasil, de certo modo, está mudando um pouquinho o tom e indo mais para um lado dos BRICS novamente e não ficando tão aliado aos interesses norte-americanos. E me diz uma coisa, as críticas que a Dilma Rousseff, exatamente o que você disse, fez aos Estados Unidos, pode fazer com que o Brasil se torne permanente no membro desse Conselho de Segurança? Na verdade, acho que é importante ver as manifestações da Dilma Rousseff criticando os Estados Unidos dentro do contexto da mudança na chancelaria brasileira. O Antônio Patriota foi demitido há pouco tempo, assumiu o Luiz Alberto Figueiredo Machado, e, de certo modo, isso indica uma postura mais próxima do Itamaraty com aquilo que o Celso Amorim fazia quando era o chanceler das relações exteriores, que era de buscar novas alianças brasileiras para que novos países, países importantes como Rússia e como China, apoiassem o Brasil nesse pleito. Então, eu acredito que essa maior assertividade tem a ver com isso e, de certo modo, pode favorecer os interesses brasileiros. Pois é, e até que ponto também a gente tem essa questão do discurso da presidenta Dilma numa alteração na mudança de tom nessas relações mesmo do Brasil com os Estados Unidos? Não, exatamente. É importante lembrar que a Dilma, ela criticou os Estados Unidos abertamente na abertura da Assembleia, então é um momento de grande visibilidade internacional, e ela fez mais que isso. Ela desmarcou uma reunião agendada já com o presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, que trataria de questões bilaterais pelo desconforto que o escândalo da espionagem, tanto da presidenta quanto da Petrobras, causou no governo brasileiro. E quais são os possíveis reflexos econômicos que a gente pode ter agora? Bom, em termos econômicos, eu acho que pouca coisa muda, porque as relações econômicas do Brasil com os Estados Unidos são muito intensas, né? Os Estados Unidos são um dos maiores parceiros comerciais brasileiros. Agora, a questão é saber politicamente até que ponto isso vai indicar que o Brasil vai voltar a enfatizar alianças como a aliança dos BRICS, né, do Brasil, da Rússia, da Índia, da China, da África do Sul, ou até que ponto o Brasil vai ver os Estados Unidos como um parceiro que tem que ser preservado. Como é que é para o senhor, para poder acompanhar essas mudanças todas que estão acontecendo? Chega a ser uma questão de surpresa atualmente a possibilidade do que a presidenta Dilma vem fazendo nesses últimos tempos? Parece que a presidenta passou, a partir desse escândalo que mexeu muito com o interesse do Brasil, né, porque são questões de espionagem, inclusive espionagem comercial, com os interesses da Petrobras e tudo mais, parece que a presidenta passou a prestar um pouquinho mais de atenção para as relações internacionais, algo que tinha ficado um pouquinho de lado. No começo do mandato dela, acredito que agora ela vai se interessar mais por isso, até porque ela foi fruto de uma atitude de espionagem. Você acabou de voltar da Rússia, Fabiano. Como é que está a relação do Brasil com a Rússia nos BRICS? Na verdade, o Brasil e a Rússia são os dois países que foram os maiores incentivadores dos BRICS, né?
eles foram países que transformaram os BRICS, que era um acrônimo que indicava mercados bons para investimento internacional, que foi criado pela Goldman Sachs, em um agrupamento político que pretende favorecer tanto a agenda de desenvolvimento dos países mais pobres no mundo, quanto uma agenda de multipolaridade, de que existam novos polos de poder que se opõem aos interesses norte-americanos. Então, parece que Brasil e Rússia intensificaram muito as relações bilaterais a partir dos encontros no agrupamento. Certo, então. Muito obrigada pela tua participação. Muito obrigado, professor, pela sua participação aqui no Jornal da TVE. Veja a seguir. Prefeitura da capital lança campanha para tornar Porto Alegre uma cidade referência da proteção a doenças cardíacas.